instantes daremos início à sessão mirim comemorativa ao Dia da Criança de 2011. Gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês e prestigiar essa sessão mirim, que tem por objetivo valorizar o Dia da Criança e que foi criado pelo Decreto Legislativo número 03, de 14 de outubro de 1996, de autoria da vereadora Silvia Mesquita Lemos. Passaremos à apresentação dos vereadores mirins escolhidos pelas escolas particulares. Pelas escolas participantes, desculpa. Ramon Portal da Silva, presidente da mesa. Fábio Pereira Pacheco, vice-presidente da mesa diretora. Otávio Schiffer. Passamos a chamar os demais vereadores. Bruno Machado Mariano. Laura Bergamini. Nathalie Ribeiro Galvão. Natiele Figueira. Thaís da Costa Araújo. Elaine Araújo da Rosa. Os vereadores titulares: Ramon Portal da Silva, representa a Escola 11 de Abril. Fábio Pereira Pacheco, vice-presidente da mesa, representa a Escola Estadual de Ensino Fundamental, também 11 de Abril. Otávio Schiffer, representa a Escola Municipal Nossa Senhora Aparecida. Secretário da mesa. Bruno Machado Mariano, representa a Escola Municipal Fundamental Marcelo Gama. Laura Bergamini, representa a Escola Marcelo Gama Anexo. Nathalie Ribeiro Galvão, representa a Escola Fundamental Marcelo Gama Anexo. Natiele Figueira, representa a Escola Municipal Fundamental Dr. Dinardo Silveira Martins. Thaís da Costa Araújo, representa a Escola Municipal Fundamental Marcelo Dias. Laine Araújo da Rosa, representa a Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos. Passemos a convidar os suplentes de vereadores a fazer parte da mesa. Representante da Escola Municipal Fundamental Marcelo Gama, suplente Tassiane da Costa Araújo. Representante da Escola Municipal Fundamental Dr. Dinardo Silveira Martins, a suplente Andressa de Lima. Representante da Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias,
Suplente Pedro Henrique Velho Peixoto. Representando a Escola Municipal Nossa Senhora Aparecida, suplente Flávia Nunes. Representando a Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, Paula Lopes Dornelles. Passamos a compor a tribuna de honra nessa sessão mirim. Convido o excelentíssimo senhor vereador André Soares, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, e os demais vereadores e vereadoras presentes a tomarem seus lugares. Convidamos também a vereadora da 7ª Legislatura, professora Silvia Mesquita Lemos, a fazer parte da tribuna. Convidamos o secretário de Turismo, Leonel Pacheco. Convidamos o secretário de Educação, senhor Moisés Pedoni. Queremos agradecer e registrar também a presença das seguintes autoridades. Ele Abreu, vice-prefeito de Mostardas. Marisa Lemos, secretária da Fazenda. José Frantes, assessor de imprensa. Supervisora da Escola Nossa Senhora Aparecida, professora Mariângela Verardi. Professora Leda Santos, diretora da Escola Marcelo Gama. Professora Luci Mestre Leonardo, diretora da Escola Marcelo Dias. Professor Ronaldo Machado, diretor da Nossa Senhora Aparecida. Professora Inês Azevedo, diretora da Dr. Dinarte Silveira Martins. Professora Isabel Velho, diretora da Escola Marcelo Gama Anexo. Professor Maricel Silveira, diretor da Escola de Educação Infantil Dona Yolanda Teixe. Os conselheiros tutelares, senhora Jane Zaca, senhor Matias Velho, temos. Passo a palavra ao presidente da sessão mirim, para que faça a abertura dos trabalhos dessa sessão. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a sessão mirim do dia 18/10/2011. Passaremos a leitura do trecho bíblico com a vereadora Mirim Natiele Figueira. Proclamarei o decreto, o Senhor me disse, tu és meu filho, eu hoje te gerei todos. Palavra do Senhor. Passaremos a leitura das proposições do Executivo e Legislativo
o secretário vereador Mirim Otávio Schaefer. Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias, indicação número 1, São Simão, 11 de outubro de 2011. Senhor presidente da Câmara Municipal, senhores vereadores, a vereadora aqui abaixo subscreve na forma regimental, submete a apreciação da Câmara Municipal de Mostardas a seguinte proposição. Assunto, estudo para viabilizar em caráter de urgência a reforma dos banheiros masculino e feminino e construção de banheiro para professores e funcionários, bem como outro para pessoas portadoras de necessidades especiais. Atenciosamente, Thaís da Costa Araújo, vereadora Menin. Justificativa. Tem por objetivo a presente proposição de solicitar ao Poder Executivo Municipal com urgência a reforma ampla nos banheiros lá existentes, uma vez que atende à reivindicação dos alunos e demais usuários. Com o passar do tempo, os banheiros vêm apresentando danos em suas instalações, em mau estado de conservação, vasos sanitários manchados, em sua precária parte hidráulica desgastada e outros. Construção de um banheiro para proporcionar um ambiente privativo e mais confortável para professores e funcionários. Dotar o prédio de um banheiro adaptado às normas brasileiras de acessibilidade. Tem por objetivo facilitar o seu uso por pessoas portadoras de necessidades especiais, tendo em vista que contamos com o projeto de uma sala multifuncional que se destina a pessoas portadoras de deficiência. Considerando a importância do pedido e a abrangência dos benefícios, com seu atendimento para o corpo docente, discente e funcionário, solicitamos uma atenção especial a essa reivindicação. Pedido de revidência, 01-2011. E um, senhor presidente, vimos através deste solicitar pedido de providência em relação à quadra de esportes da Escola Municipal Dr. Dinardi Silveira Martins, que se encontra em estado precário, precisando de reforma do piso, pintura e telamento em torno da mesma. É desejo de todos comunicar que a escola que haja essa reforma, pois assim os alunos e professores poderão desenvolver melhor suas atividades, tanto recreativas como esportivas, sendo que através do esporte contribui-se para a saúde física e mental de seus filhos. E também a construção de um quiosque, pois este se revela de grande utilidade para os alunos e professores, visando conforto, aumentando a área coberta para trabalhos fora da sala de aula e o abrigo do sol. Este ambiente servirá para contação de histórias ao ar livre e outras atividades pedagógicas. Nathalie Figueira e Andressa de Lima, vereadora titular e suplente. Escola Dinardi Martins. Esta em votação, o vereador que ficar sentado aprova e o que... Da autoria do vereador Mirim Fábio Ferreira Pacheco, solicitação das turmas 4.1 e 4.2 da Escola de Ensino Fundamental 11 de abril. Pedido de providência, 2. E o senhor presidente, vimos através deste solicitar o pedido de providência em relação a quadras de esportes e áreas de lazer em mais regiões da cidade, abertura da rua Léo Luiz Velho com a RST 101, especialistas na área da saúde para atender aqui a população, sinalização de trânsito, segurança nas escolas e cidades, acessibilidade nos lugares públicos e comerciais, melhorias nas estradas e sinais, recapagem da RST 101, melhoria e manutenção da iluminação pública. Fábio Pereira Pacheco, vereador Mirim titular. Ramon Portal da Silva, vereador Mirim suplente. Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, Valim, 3º Distrito, São Simão, Mostardas. Pedido de providência 3. Senhor presidente, na oportunidade em que cumprimentamos Vossa Senhoria, vimos através deste apresentar Laine Araújo da Rosa e Paula Lopes Tornelles, a primeira vereadora Mirim, a segunda sua suplente, a fim de que representem a Escola Municipal Emílio Ferreira Lemos na sessão Mirim. Vereador Mirim por um dia na Câmara Municipal de Mostardas, em 18 de outubro de 2011.
As alunas vereadoras terão como pedido de providência área coberta com quadra de esportes, vôlei e basquete, professor de educação física para orientar as práticas esportivas e para demais atividades físicas necessárias ao desenvolvimento corporal da criança, ampliar a quantidade de brinquedos na praça já existente na escola, como balanços, escorregador e colocar gangorras, manutenção das estradas que ligam as diversas localidades da escola, manutenção dos abrigos parados onde as crianças aguardam seus ônibus, montar a sala de informática com acesso à internet, providenciar aterro para o pátio da escola. Atenciosamente, Suzana Machado, Vera Marta Dias da Silva, Miriam Terezinha Araçai. Postada 17 de outubro de 2011. De autoria do vereador Mirim Bruno Machado Mariano, solicitação dos alunos da Escola Municipal Fundamental Marcelo Gama, pedido de providência 04. E o senhor presidente, vimos através desse solicitar o pedido de providência em relação à criação da guarda para a segurança nas escolas, sinalização e redutores de velocidade nas vias públicas em frente às escolas, quadra coberta para esportes na Escola Marcelo Gama. Bruno Machado Mariano, vereador Mirim titular, Tassiano da Costa Araújo, vereadora Mirim suplente. Escola Municipal Marcelo Gama, anexo, projeto vereador Mirim, vereadora Laura Bergamini da Silva, suplente Nathalie Ribeiro Galvão. Melhorias no acesso à escola, Mustard 2011. Melhorias no acesso à escola. Projeto apresentado à Câmara de Vereadores de Mostardas, na sessão vereador Mirim, tendo como vereadora Laura Bergamini e suplente Natália Galvão. Pedido de providência 05. Pedimos a pavimentação da rua 15 de novembro, que dá acesso à escola Marcelo Gama, anexo. Justificativa. Consideramos que a rua 15 de novembro, que dá acesso a esta instituição, precisa de pavimentação, visto que não possui calçada para os pedestres transitarem, o que desencadeia em uma circulação muito grande de alunos no meio da rua, pondo em risco a sua segurança por causa dos veículos que precisam chegar até a escola. A falta de calçamento se torna um transtorno nos dias de chuva, pois pais e alunos têm que transitar na lama. Atualmente, a escola vem sendo beneficiada pela implantação de recursos, tanto físicos como humanos, melhorando assim o processo de ensino e aprendizagem, o que contribui para o desenvolvimento desta instituição, considerando os viés políticos e pedagógicos. Sendo assim, consideramos de suma relevância a melhoria da rua visando melhor qualidade de vida na nossa comunidade escolar. Esta votação, o vereador que ficar sentado aprova e o que ficar de pé rejeita. Passaremos ao espaço destinado aos líderes. 5 minutos cada vereador Mirim, por ordem alfabética. Vereador Mirim Bruno Machado Mariano. Obrigada. Vereadora Mirim Flávia Nunes. Os alunos da Escola Municipal de Cimental Nossa Senhora Aparecida requerem que a Secretaria de Educação faça a manutenção urgente da escola com as seguintes providências: Parque Esportivo Eucílio Lima, Siloca; Quadra Antiga, reforma dos pisos da cercamento, além da colocação de goleiras; Pista Atlética, reposição dos saibros e da proteção lateral, meio fio; quadra coberta, conserto do piso,
pilares para basquete e vôlei. Fechamento dos repedes com os as arquibancadas para o público. Quadra de vôlei de areia. Renovação da areia. Goleira para o campo de futebol 7 e plantio da grama. Estacionamento de veículos e transporte escolar. Um passeio coberto até o estacionamento do ônibus, pois embora tenha melhorado muito, os alunos enfrentam chuva e sol forte esperando o transporte escolar. Iluminação junto ao portão lateral, acesso pela rampa. Conserto da cerca da escola. Com a ampliação da cerca da divisa com o posto de saúde, a subprefeitura e com o terreno do senhor Marcos Silveira, foram destinadas o cercamento da lateral divisa com o senhor Felipe Castro, com as precárias condições, facilitado a entrega de pessoas estranhas à escola. Pedimos que sejam tomadas essas providências em prol da nossa saúde, bem-estar e segurança. Obrigada. Vereadora Mirim Laine Araújo da Rosa. Obrigada. Vereadora Mirim Nathalie Ribeiro Galvão. Obrigada. Vereadora Mirim Natiele da S. Figueira. Sou Natiele da Silva Figueira, estou aqui representando a Escola Municipal Dr. Dinardo Silveira Martins, localizada na Vila Dr. Dinardo Silveira, na Avenida Dr. Dinardo Silveira Martins, número 303, na Vila Norte. A escola é muito importante para o município, pois além de atender a comunidade da Vila Norte, também atende a Vila Leste e por isso deve ser bem cuidada e preservada. A escola tem 320 alunos distribuídos em 15 turmas, funcionando nos turnos da tarde e da manhã e da tarde. A atual diretora é a professora Inês Machado de Azevedo. Vereadora Mirim Thaís da Costa Araújo. Obrigada. Passaremos ao espaço destinado à votação. Indicação 1 de 2011, de autoria da vereadora Mirim Thaís da Costa Araújo, da Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias. Está em votação. O vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita. Aprovado por unanimidade. De autoria da vereadora Mirim Natiele da S. Figueira,
da Escola Municipal Fundamental Dr. Dinarte Silveira Martins. Está em votação. O vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita. Aprovada por unanimidade. Pedido de providência 2 de 2011, de autoria do vereador Mirim Fábio Pereira Pacheco, da Escola Estadual de Ensino Fundamental, 11 de abril. Está em votação. O vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita. Aprovado por unanimidade. Pedido de providência 03 de 2011, de autoria da vereadora Mirim Laine Araújo da Rosa, da Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos. Está em votação. O vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita. Aprovado por unanimidade. Pedido de providência 4 de 2011, de autoria do vereador Mirim Bruno Machado Mariano, da Escola Municipal Fundamental Marcelo Gama. Está em votação. O vereador que aprova, o vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita. Aprovado por unanimidade. Pedido de providência 05 de 2011, de autoria Marcelo Gama Neto. Está em votação. O vereador que ficar sentado aprova, o que ficar de pé rejeita.
Aprovado por unanimidade. Passaremos a matéria na ordem do dia. 10 minutos cada vereador. Vereador Mirim Bruno Machado. Mariana. Obrigado. Vereadora Mirim Flávia Nunes. Vereadora Mirim Laine Araújo da Rosa. Obrigada. Passaremos ao espaço destinado às explicações pessoais. 5 minutos cada vereador. Suplente de vereador Mirim, Andressa S. de Lima. Doutor Dinarcio Silveira Martins, estou usando esse espaço das explicações pessoais para agradecer a oportunidade da nossa escola estar sendo representada e esperando que o nosso requerimento seja atendido da forma mais rápida possível para o bem-estar da comunidade que a escola tem. Obrigada. Vereador Mirim Bruno Machado Mariano. Vereador Mirim Fábio Pereira Pacheco. Oi. Bom dia a todos, meu nome é Fábio Pacheco, sou o vice-presidente do vereador Mirim e quero agradecer a todos que votaram em mim. E representa a escola com você também. Muito obrigado. Suplente de vereador Mirim Flávia Nunes. Sou Flávia Nunes, tenho 11 anos, represento a escola Nossa Senhora Aparecida, quinta série, turma 5-1. Obrigada pela oportunidade. Vereadora Mirim Laine Araújo da Rosa. Vereadora Mirim Nathalie Ribeiro Galvão. Vereadora Mirim Natiele da S. Figueira. Vereador Mirim Otávio Schaefer. Boa tarde, eu quero cumprimentar todos aqui presentes. Meu nome é Otávio Schaefer Gomes. Sou da sexta série da Escola Nossa Senhora Aparecida, estou na 62. Muito obrigada. Suplente de vereador Mirim, Paula Lopes Dornelles. Sou Paula Lopes Dornelles, 10 anos,
e muita... Suplente de vereador Mirim Pedro Henrique Velho Peixoto. Sou da escola Marcelo Dias e quero agradecer pela oportunidade que vocês deram para a escola. Suplente de vereador Mirim Tassiane da Costa Araújo. Meu nome é Tassiane, sou suplente de Bruno Machado Mariano. Quero convidar a todos à Feira do Livro, a nona Feira do Livro, dia 10 e 11 de novembro. E também quero convidar os que forem na Feira do Livro a virem ao teatro da quinta série da turma Marcelo Gama, ao teatro da Maçã da Discórdia. Quero convidar a todos. Obrigada. Vereador Mirim Thaís da Costa Araújo. Vereador. Vereadora titular Laura Bergamini. Quero agradecer por deixar a escola municipal fundamental Marcelo Cavalheiros participar da sessão dos vereadores Mirim. Encerramos a reunião com a graça de Deus, convocando os vereadores à próxima sessão Mirim no mês de outubro de 2012, na Câmara Municipal de Mostardes. Um bom dia a todos e obrigado pela presença. Autoridades. Diretor de Escola 11 de Abril, Cláudio Omar Amaral. Secretário de Agricultura Municipal, Sérgio Costa. E das Anitas que estão presentes, que representam a Guarda do Município. Guarda de Honra do Município. Passaremos agora à entrega dos certificados comemorativos à Sessão Mirim. Convido o vereador André Soares para proceder à entrega do certificado ao aluno presidente da mesa, Ramon Portal da Silva. Convido o vice-presidente da mesa, Fábio Pereira Pacheco, para chegar à frente e receber do vereador Léo Pereira o certificado. Convido o primeiro secretário, Otávio Schaefer, a se dirigir à frente, para receber do vereador, da vereadora Nelly Homem, o certificado.
Convido o vereador Mirim Bruno Machado Mariano a receber. Convido o vereador Paulo Pereira a fazer a entrega. A vereadora Mirim, Nathalie Ribeiro Galvão. Convido a vereadora Grace Lopes para fazer a entrega. Convido a vereadora Mirim Thaís da Costa Araújo. Convido o vereador Alexandre Mesquita para proceder à entrega. Convido a vereadora Mirim Laine Araújo da Rosa a receber. Convido o vereador Júnior Pereira para fazer a entrega do certificado. Convido a vereadora Mirim Tassiane da Costa Araújo para receber da vereadora Maria Cecília. Convido a vereadora Mirim Laura Bergamini. Não pode. Convido o vereador Nilo João a fazer a entrega. Convido o presidente André a fazer a entrega dos diplomas de Andressa de Lima. Convido o presidente André a fazer a entrega do diploma Pedro Henrique Velho Peixoto e a vereadora Flávia Nunes. Paula Lopes Dornelles.
Passaremos a entrega dos certificados aos representantes das escolas participantes desse evento. Convidamos o vereador André a fazer a entrega do representante da escola Marcelo Gama. Convidamos o representante da escola Marcelo Gama a receber o certificado. O vereador André continua para fazer a entrega ao representante da escola Marcelo Gama Anexo. Representante da escola, doutor Dinácio Silveira Martins. Representante da escola 11 de abril. Representante da escola, Emílio Ferreira de Lemos. Representante da escola, Marcílio Dias. Representante da escola Nossa Senhora Aparecida. Prosseguindo, convido o secretário de Turismo, Leonel Pacheco, a receber o certificado por sua colaboração para a realização deste evento. Convido o secretário de Educação, Moisés Pedoni, a receber também o certificado por sua colaboração. Gostaríamos de convidar a vereadora da 7ª Legislatura, professora Silvia Mesquita de Lemos, a proferir a entrega do certificado à aluna Mirim, à vereadora Mirim, Natiele Figueira.
gostaríamos que a vereadora professora Silvia receba das mãos do presidente o certificado. Passaríamos a palavra à homenageada professora vereadora Silvia Mesquita Lemos, autora da lei do Decreto Legislativo 03 de 1996, que cria a Seção Mirim. Estou um tanto emocionada depois de tanta homenagem, mas não poderia deixar de registrar neste momento a minha emoção, a minha satisfação, a minha alegria em poder estar aqui junto com essas maravilhosas crianças, dignos vereadores da Seção Mirim, né, do ano de 2011, e seus respectivos suplentes, meus queridos vereadores e presidente da Câmara de Mostardas, meus queridos alunos, comunidade que se faz presente, as autoridades presentes, enfim, é bastante emocionante este momento. No momento em que redigi o projeto da Seção Mirim, tinha sim por objetivo alcançar esta confraternização entre as escolas, entre os alunos, e principalmente este contato com o poder legislativo, que é algo tão importante em nosso país e em todo o Estado democrata. Quero dizer a vocês, meus queridos vereadores, eu tive a satisfação de ser vereadora por uma legislatura e foi maravilhoso. E agradeço a Deus por ter me dado aquele momento de lucidez, de entender, de fazer este projeto. Porque vejo assim as minhas queridas crianças de Mostardas se entrosando, participando de um ato concreto da Casa Legislativa. É algo muito importante, viram, vereadores mirins? É maravilhoso poder participar da política brasileira e vocês têm uma grande responsabilidade, como todos os presentes e todas as crianças do nosso país. Nós sabemos, vocês sabem, que a nossa política anda por demais descrente, né? Se vê falar tanto em corrupção. Este fato é algo presente em nosso país, infelizmente. E por isso, este momento carece de que vocês pensem, reflitam e queiram ser políticos honestos, políticos para fazer do nosso país um grande e maravilhoso país cada vez mais. Nós sabemos que existem os políticos bons, graças a Deus. Nós temos aqui em Mostardas grupos de políticos que pensam e trabalham pelo nosso bem. E assim também temos no Brasil. E é esse o meu objetivo, foi essa a minha intenção. Fazer com que os alunos saiam da sua sala de aula e venham participar de algo que traz muito em benefício deles próprios. Agradeço muito a oportunidade e estou, quero dizer, bastante emocionada com esses certificados, com toda essa honra que me foi dada. Muito obrigada. Parabéns, queridos vereadores mirins. Parabéns aos professores, parabéns a toda a comunidade escolar e aos vereadores, a esta Casa Legislativa, que soube tão bem organizar este acontecimento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Convidamos o secretário de Educação, Moisés Pedoni, a fazer uso da palavra. Quero
saudar a pessoa do nosso vice-prefeito Henrique Abreu, presidente do Legislativo, vereador André, saudar a todas as autoridades aqui presentes, os nossos diretores municipais, supervisores, vice-diretores, aos nossos professores de todas as nossas comunidades escolares do município e também do estado, aqui na presença do diretor da Escola 11 de Abril. Cumprimentar toda a comunidade aqui presente, os servidores da Casa Legislativa, como disse a professora Silvia, pela belíssima organização, presidente André, por essa realização da sessão mirim. Aos nossos vereadores e vereadoras mirins aqui na sessão de hoje, na pessoa do presidente, parabenizá-los a todos, né, pela maneira que se pontuou essa sessão mirim. Então, fico meus cumprimentos, meus parabéns a cada um de vocês. Como secretário de Educação e vereador do município de Mostardas, temporariamente ocupando a cadeira, né, dessa secretaria, uma área tão importante, professora Silvia, e esse projeto que a senhora fez, a senhora disse que foi como meta confraternizar e ter o contato com o Poder Legislativo. E eu vou mais além, eu não tenho dúvida que esse projeto fomenta futuras lideranças políticas do nosso município de Mostardas. Está aqui futuros vereadores, futuros secretários, futuros prefeitos, enfim, futuros pessoas de bem para fazer a política do bem, que, como disse a professora Silvia, que nós, pessoas do bem, temos que ocupar esse espaço, porque política não tem espaço vazio. Se pessoas do bem achar que tudo é ruim, tudo é mal, todo político é corrupto, infelizmente os maus políticos, aquelas pessoas que não estão preparadas, vão vir e vão ocupar todos os espaços. Seja ele na esfera do município, seja ele na esfera do estado, seja ele na esfera federal. Então, pessoas de bem, como vocês, crianças, que desde hoje estão contribuindo para esse processo, através desta manhã aqui, onde todos nós estamos fazendo política, a política sadia. Por que não futuramente entrar num partido político, nosso município aqui mesmo, todos os partidos, né? Tem pessoas do bem e tem pessoas mal. E nós, pessoas do bem, temos que ocupar todos esses espaços que são a nós dispostos. Aqui ouvi várias reivindicações pertinentes à nossa pasta, que não poderia, né, deixar, você sabe, a gente está ocupando essa secretaria desde o ano passado, e vocês que estão lá dentro da comunidade escolar sabem que a atual administração, a atual gestão da Secretaria de Educação, com a nossa equipe de diretores, estamos fazendo obras em cada comunidade escolar. No ano passado, em 2009, quando assumi a secretaria, aderimos o programa LSE, que é o Levantamento de Situação Escolar. O que, que nós fizemos com isso? Qual é o objetivo desse projeto? Nós diagnosticamos todas as demandas de cada comunidade escolar. Hoje a Secretaria de Educação tem detalhadamente toda a situação de cada escola, onde está o seu gargalo, onde tem a possibilidade de nós atender a curto, médio e longo prazo. E isso nós temos conseguindo fazer, até o momento já foi investido, só com recurso próprio do município, mais de R$1,5 milhão, recurso próprio do município. Em parceria com a União, nós temos R$2 milhões, ou seja, a Proinfância, a futura escola de educação infantil que está sendo construída na Vila Norte, onde nós vamos acabar definitivamente com a falta de vaga para creche. Então, a partir de fevereiro, se Deus quiser, ontem eu estava em reunião com a empresa que está construindo aquela escola, em fevereiro vai ser entregue, o ano que vem nós vamos zerar a demanda de vaga por creche. A escola da Casca também, lá na comunidade da Casca, na Solidão, mais de 700 mil reais. A Proinfância, mais de R$1,2 milhão do governo federal e R$52 mil em contrapartida do município. Isso é investimento. Isso é o olhar que a administração sente que precisa nesta área tão fundamental que é a educação. Então a gente está realizando todas essas obras. Eu vi aqui pedidos como banheiros, e a gente já fez, está construindo alguns deles nas comunidades escolares, já atendendo, e é essa a nossa preocupação, atendendo dentro da legislação da acessibilidade, como vocês colocaram aqui. A escola Marcelo Gama recebeu o banheiro ano passado, a escola Dinart foi entregue agora, 2 semanas atrás, um banheiro com acessibilidade. A escola Nossa Senhora Aparecida está recebendo um investimento de mais de R$500 mil, com banheiros que vai atender a acessibilidade.
estamos investindo em sala multifuncional, olhando para essas crianças especiais, dando a elas, ao nosso corpo de professores também, formação continuada para atender essas crianças que vão vir ou já estão nas nossas comunidades escolares. Os nossos laboratórios de informática revitalizamos, estamos colocando eles, em todos eles, em todas as comunidades em funcionamento. A nossa secretaria, desde o ano passado, inclusive terceirizou a empresa particular, privada, para fazer e colocar em funcionamento os nossos laboratórios. Enfim, todas essas obras é atendendo a legislação, é atendendo e colocando um ambiente melhor para cada um de vocês que estão lá nas comunidades, aos nossos corpos de professores e servidores e também aos seus pais, que tem que sentir orgulho de ter os seus filhos na nossa rede municipal de ensino, seja ela do município, seja ela do estado, que também a gente vê que o estado está investindo na infraestrutura aqui da educação de Mostardes. Então todos esses pedidos eu vou levar, depois o nosso presidente vai entregar com certeza para nós, vamos encaminhar também ao prefeito para o seu conhecimento, e vocês podem ter certeza que aquilo que a gente consegue fazer a curto, médio e longo prazo está sendo planejado pela atual administração, pela Secretaria de Educação, e eu não tenho dúvida que essas reivindicações serão atendidas. As quadras poliesportivas. E eu quero ressaltar aqui, quero falar, né, nessa questão que foi muito bem colocada pelos colegas vereadores mirins. As quadras poliesportivas, a Marcílio Dias, ano passado, apresentou essa mesma reivindicação, está lá a quadra sendo construída, reformada e vai ser entregue agora até o final do ano. A Nossa Senhora Aparecida, lá na Solidão, lá tem duas quadras, tem uma coberta e uma sem cobertura. A sem cobertura nós pretendemos colocar ela em reforma agora, na virada do ano. A coberta, o que é a nossa intenção com a área coberta na escola Nossa Senhora Aparecida? É adaptá-la para um ginásio de esportes para a comunidade. E isso já vai ser contemplado no orçamento agora de 2012. A reivindicação de vocês, com certeza, essa vai ser atendida agora na virada do ano. A quadra coberta vai virar o futuro ginásio de esportes da escola de vocês. Lá funciona também o ensino médio, parceria entre o município e o estado. Enfim, a escola Dr. Dinário Silveira Martins, que realmente a quadra está em situação precária. Existe protocolado junto ao Ministério do Turismo, através de uma emenda do deputado Marrone, está aqui o professor Alvo, que foi através do contato dele, uma emenda protocolada de R$100 mil para nós reformar aquela quadra. Portanto, nós não investimos recurso na quadra este ano, porque a gente está aguardando o Ministério fazer a liberação do recurso. Então, claro que, sem dúvida nenhuma, vindo uma emenda, vindo um recurso da União, com os recursos próprios nossos, a gente pode deslocar esse recurso para fazer outras obras que são levantadas pelas comunidades escolares. Então, essa é a situação das quadras poliesportivas, tem pedidos também para Emílio, tem pedido lá para Bento, enfim, repito, todas as comunidades escolares, e vocês são provas disso, estão recebendo investimento da administração. Não tem uma escola do município que não recebeu ou está recebendo investimento neste momento pela nossa administração. E nós queremos ir além, muito mais. 2012 vai continuar as obras de investimento. E educação não se fala só em infraestrutura, se fala no corpo técnico. E a atual administração investe em formação continuada. Estamos discutindo com os nossos professores. Eu e o prefeito Marcos tivemos este ano visitando 3 sistemas de ensino. Visitamos agora recentemente, na semana passada, em Curitiba, o sistema de ensino positivo. Já visitamos o sistema Dom Bosco, visitamos o sistema COC lá em Cajuru, em Ribeirão Preto. Qual é o nosso objetivo, é a nossa intenção com isso? É qualificar ainda mais o nosso professor para que a parte pedagógica seja fortalecida. Então a gente está debatendo, está visitando, está tendo conhecimento de como funcionam esses sistemas, e provavelmente, se o corpo docente da nossa secretaria, do nosso município aceitar, nós vamos implantar um sistema de ensino que venha qualificar ainda mais a nossa educação de Mostardes. Né? Então seriam essas colocações que eu queria deixar para vocês. Mais uma vez, parabenizá-los a todos, né, pela colocação. A Casa do Povo, a nossa Câmara, professora Silvia, é esse reflexo aqui. Pessoas que representam todas camadas sociais. E a Câmara de Vereadores, ela tem sim que ser fiscalizadora,
tem que ser, sim, crítica, mas uma crítica construtiva e não uma crítica destrutiva, que isso não traz benefício para ninguém, muito pelo contrário, desgasta e cansa o nosso município e tem que, sim, vir aqui e colocar as reivindicações da nossa comunidade. Então, a Câmara de Vereadores é isso que vocês fizeram hoje aqui. Então, fico os meus cumprimentos. Mais uma vez, parabéns a todos vocês e a nossa comunidade que prestigiou esse evento. Muito obrigado. Bom dia a todos vocês. Convidamos o vereador presidente André Soares a fazer uso da palavra. Quero cumprimentar o meu presidente agora, o Ramon, o seu secretário Otávio, o vice-presidente Fábio, os demais vereadores, os suplentes, cumprimentar o vice-prefeito Enio Abreu, meus colegas vereadores e vereadoras, professora Silvia, vereadora da 7ª legislatura, vereador Moisés, secretário de Educação, Leonel, secretário de Turismo, demais secretários, diretores de escola, professores, pais, alunos e comunidade que atendeu o nosso convite, está aqui nessa manhã para prestigiar o exercício pleno da democracia e da cidadania que esses alunos, na sua maior parte de quarta e quinta série, né? Sexta série, quarta, quinta e sexta série, estão exercendo neste momento, através e todas as homenagens que forem rendidas são poucas, através de um projeto da vereadora Silvia Lemos, então presidente da Câmara de Vereadores naquela época, que é o decreto legislativo número 3 de 96, que criou a sessão mirim aqui em Mostardas. E nós, este ano, a gente pretende, a nossa pretensão este ano, ajudados pelos professores das escolas, a professora Leda e todos os demais professores que participaram, foi informar os alunos que iriam participar da sessão mirim, os vereadores e os suplentes, e as turmas às quais eles fazem parte do funcionamento da Câmara. Alguns estiveram visitando a Câmara durante o horário de trabalho, outros puderam comparecer a uma sessão ordinária, e isso tenho certeza que ajudou muito os meninos e as meninas aqui, vereadores e vereadoras, a entenderem o funcionamento da Câmara de Vereadores. Mas isso faz parte de todo um trabalho que a gente tem desenvolvido neste ano, nessa gestão, na minha gestão como presidente da Câmara de Vereadores, com o vereador Léo Pereira, meu vice-presidente, a vereadora Nelly, minha secretária, de tentar, de certa maneira, desmistificar um pouco essa, digamos, má impressão que muitas pessoas, e crianças, pessoas, adultos, jovens, têm da Câmara de Vereadores, do trabalho de um vereador e de como funcionam os poderes do município. Isso é importante para que eles, que como disse antes aqui, quem me antecedeu, o vereador Moisés, acho que foi que falou, eles que vão ser, a professora Silva também disse, vão ser os futuros vereadores, os futuros prefeitos, quem sabe daqui pode sair um futuro juiz de direito que poderá atuar na comarca de Mostardas, para que eles possam, desde já, e eu sei que as escolas trabalham isso, mas eventos como esse ajudam a esses meninos e meninas a entenderem como é que funcionam os três poderes e como é que, neste momento, funciona um processo legislativo. Nós tentamos, e eu acredito que conseguimos, fazer a sessão de vereadores da maneira mais próxima possível de como ela funciona na sua essência, como funciona na Câmara de Vereadores. Algumas adaptações a gente teve que fazer, mas a gente procurou e buscou, os alunos que participaram dos ensaios, enfim, podem confirmar isso, fazer o mais parecido possível. Eu espero que vocês tenham, as meninas, os meninos, as vereadoras, os vereadores, os suplentes e as suplentes, tenham gostado deste momento, que isso sirva de incentivo e de motivação para que vocês continuem fazendo política, porque política a gente faz todo dia. Este momento
A política, ela tem dois momentos. A política de trabalho, essa política de reivindicação, a de cobrança, a de pedidos, e a política partidária, que não é essa que vocês estão fazendo aqui agora e que não é essa que a gente se propôs e quer fazer aqui neste momento. Vocês, espero que vocês tenham criado com isso essa consciência democrática e cidadã de reivindicar e pedir. E eu acho que as reivindicações de vocês, e por isso a gente fez questão, além de o secretário Moisés, através da Secretaria de Educação, ter nos ajudado muito a poder realizar essa sessão na data de hoje, a gente fez questão que ele pudesse também falar para já dar um retorno para vocês de imediato dos pedidos, porque nós sentimos, pelo que vocês nos passaram nas reuniões que nós fizemos, nos ensaios que a gente fez, que vocês tinham a dúvida de que se as proposições e as respostas aos pedidos de vocês seriam atendidas ou alguém ficaria sabendo do que vocês propuseram aqui. Podem ter certeza, o secretário está aqui, vai, na medida do possível, atender os pedidos. Nós vamos encaminhar ao prefeito e esse, nós vamos fazer o acompanhamento até o final deste ano e vamos estar informando as escolas. Eu, aqui é um compromisso que eu firmo com as diretoras das escolas, os professores que se envolveram neste projeto neste ano. Nós vamos estar informando e comunicando vocês de todos os passos que estas proposições apresentadas pelos vereadores e pelos suplentes das escolas de vocês fizeram, todos os passos que elas vão tomar a partir da data de hoje. Então, nós, a Câmara de Vereadores, e eu falo em nome de todos os meus colegas vereadores e das colegas vereadoras, agradecemos muito a vocês. Nós tentamos, como eu disse, já está pronto aqui. Nós fizemos aqui, depois pessoal aqui da secretaria fez, nós tiramos uma foto dos alunos, eles vão levar essa recordação também, a foto da sessão mirim agora aqui, vão levar para casa essa pequena recordação para que eles um dia e possam, e espero que se orgulhem de dizer que um dia foram vereadores mirins da cidade de Moçada. Então, para concluir, eu quero, em nome da Câmara de Vereadores, agradecer à Secretaria de Turismo, através da secretária Leonel, que também colaborou bastante para esse evento acontecer, ao vereador Moisés, que é secretário de Educação, pela colaboração da Secretaria, de seus funcionários, a presença da vereadora Silvia, vereadora da 7ª Legislatura aqui nos Tardes, e dizer, vereadora Silvia, para a senhora, que a senhora já não recebeu, nos próximos dias vai estar recebendo na sua casa uma correspondência, porque nós vamos criar na Câmara de Vereadores de Moçada uma galeria das ex-vereadoras de Moçada. E ontem eu tive a grata satisfação, através de um contato iniciado pelo vereador Alexandre Mesquita, falei por telefone com a primeira vereadora de Moçada, a dona Terezinha Costa Paiva, que também é eleita, aliás, é irmã da vereadora Yolanda Salomão Costa, que confirmaram, vão mandar suas fotos e estarão presentes no dia da inauguração. Então, todas as vereadoras, inclusive as atuais vereadoras, vereadora Cecília, vereadora Grace, vereadora Nelly, já terão suas fotos expostas na secretaria e eu vou ter a grata satisfação, tenho certeza, de contar com a presença de todas no dia da inauguração dessa galeria. Então, agradecendo a senhora, agradeço aos meus colegas vereadores, aos meus colegas vereadoras, agradeço aos vereadores mirins, às vereadoras mirins, aos suplentes e os suplentes, aos meus funcionários da Câmara de Vereadores, que sempre atendem o nosso chamado e organizam as festas que a gente se propõe a fazer, as reuniões que a gente se propõe a realizar. Agradeço aos diretores das escolas, aos professores, aos alunos e aos pais que compreenderam este momento e participaram junto com seus filhos neste ato que ajuda, tenho certeza, a construir a consciência cidadã e democrática de cada um e de cada uma deles que participaram desta sessão mirim neste ano. Muito obrigado a todos e eu vou pedir que fiquem todos aqui, que a gente tem mais uma sequenciazinha rápida na sessão mirim deste ano. Muito obrigado, um abraço a todos. Agradecemos a presença de todos e convidamos as crianças para o Largo Vilar Braga participarem das
atividades, como o recreacionista Rodrigo Camargo. Ele vai fazer a apresentação inicial aqui na sede e ao lado, que é o Largo Vilar Braga, será feita a recreação e também será servido o lanche às crianças. Muito bem. Primeiro eu vou reiterar que fui chamado errado. É ilustríssimo, excelentíssimo, honoríssimo, fortíssimo, lindíssimo, grandíssimo. Ótimo outubro, feliz dia das crianças para todos. Para todos também. E eu gostaria de convidá-los. Nós fazemos umas brincadeiras aí na rua. Quem gosta? Eu também. Quem gosta aí? Certo. Mas, primeiro, vou explicar uma coisinha. Como a gente é muita gente, então nós vamos dividir um pouco a brincadeira lá na rua. Depois da brincadeira, o pessoal ali fez um cachorro quente pra mim e eu vou distribuir pra vocês. Se sobrar, né? Porque eu não vou vocês. Outra coisa. Gente, nós vamos fazer o seguinte. Os menores vão ter uma brincadeira diferente e os maiorzinhos a gente vai fazer outra brincadeira. Então vai ter também uma oficina de circo, um pouquinho. Não tem muito material, mas a gente vai fazer uma distribuição pra poder todo mundo brincar, certo? Quem tá com pressa aí para nós dar brincar de uma vez? Eu! Certo, então primeiro eu tenho que fazer uns agradecimentos. É coisa pouca, vai ser rapidinho. Eu trouxe a lista. Vou começar. Agradecendo a Prefeitura de Mostardas, Câmara de Vereadores, senhores vereadores e tá, todo mundo. Aplausos! Aplausos! Yeah.
vereador Léo Pereira. Vai ser bom, pessoal! Ei, todo mundo pega na volta do ano aí! Vai lá, Paulo. O sangue soltou o verbo. Vamos agora, vamos. Vamos fazer.